Oi, pessoal, aqui é a Ju, e nesse vídeo eu vim mostrar pra vocês tudo que chegou de novo pra minha estante no mês de maio. Como vocês sabem, esse é o Book Haul de maio, então é o vídeo onde eu mostro pra vocês tudo que chegou de novo na minha estante, sejam coisas que eu comprei ao longo do mês, coisas que eu recebi de presentes, de amigos, de inscritos, de editoras. E, gente, esse mês está recheado. Na verdade, eu confesso que esse Book Haul é um acumulado de abril e maio, né? Eu tô fazendo o update no mês de maio, mas aqui tem coisas de abril também que chegaram no meio de abril, que não deu tempo de juntar no outro Book Haul e ficaram, então, para este de maio. E eu vou começar, então, mostrando pra vocês livros que eu comprei durante esses 2 meses, e são alguns, muitos livros, sabe, assim, para a pessoa que não compra todo mês, assim, que não compra muitos livros de uma vez só. Eu achei que eu dei uma leve exagerada, assim, sabe, eu acho que eu me empolguei ali, eu ia comprar um ou dois e acabei inserindo alguns que estavam na minha wishlist há mais tempo pra tentar dar uma limpada na minha wishlist. Então eu vou começar por esses, depois eu vou para todas essas caixas que estão aqui em cima e aqui embaixo, eu vou abrindo e mostrando pra vocês, então, o que eu recebi, o que chegou por aqui. Então, nesses últimos 2 meses, eu comprei Querida Combine, porque eu queria muito ler, já era um que eu queria há muito tempo. E a Andresa está aqui, que não me deixa mentir, pois nós combinamos de ler juntas, né, esse livro. E acabou que esse livro também se tornou um livro do Vórtice Fantástico, né, então vai ser a nossa leitura também de um dos próximos meses, não lembro qual, mas leremos então Querida Combine pro Vórtice, e eu acabei já comprando também. E aí, nessa mesma leva, como eu falei, eu comprei este aqui, que tava um tempasso na minha wishlist, que é o livro A Rainha Margot, do Dumas. E, gente, eu tava, assim, namorando demais essa edição, achava linda, e realmente ela é mais linda, não tinha nem reparado que era capa dura. Então é uma edição bem bonita, assim, por dentro também, folhas amareladas. É da editora Amarilis, e eu acho que eu não tenho nenhum livro dessa editora na estante, não conhecia, fiquei chocada, porque realmente é um trabalho muito bonito aqui, ó. A lombada também do livro, bem bonita, ó. E eu fiquei, assim, impressionada com o quanto que tá linda essa edição. E é um livro que eu já quero ler há bastante tempo, que tava lá na wishlist, então aproveitei e botei aqui no carrinho também de compras e comprei nessa leva. E aí, para o Clube Nuvem, eu também comprei o Grandes Esperanças, do Dickens, que eu li junto com a galera do clube. Gravei já o vídeo de resenha desse livro, eu não sei, eu acho que não foi ao ar ainda, mas em breve vocês vão poder assistir a resenha deste livro com todas as minhas impressões da leitura. Eu amei, então foi uma experiência muito legal de leitura. E eu acabei me empolgando, não sei se foi por causa desse, por causa do Querido Combine, mas eu coloquei vários outros no carrinho, né, e me animei pra comprar livros da Penny. Então, vocês vão ver que os próximos que eu vou mostrar, quase todos, eles são da editora Penguin, porque eu tenho uma pequena coleção na estante, aí eu pensei, ah, tô comprando mais esse aqui, já vou pegar outros também da Penguin, que eu quero deixar na coleção, que eu gosto. Então, vocês vão ver que tem alguns outros da Penguin aqui também. E, inclusive, vou mostrar o próximo, que é um que eu já li, né? Eu comprei, basicamente, porque é da editora Penguin, por causa da coleção. E eu quero saber de vocês, se vocês querem um vídeo exclusivo, só com a minha coleção de livros da editora Penguin, deixa aqui nos comentários, porque eu já tô pensando aqui, eu tô olhando ali, porque minha coleção tá bem ali. Tô pensando em fazer esse vídeo pro canal, mostrando pra vocês todos os livros que eu tenho dessa editora. Eu gosto muito, na verdade é uma parceria, né? É Penguin Companhia. Eles não têm orelhas, a única coisa que eu não gosto nessas edições é porque realmente não tem orelha. Isso acaba deixando a capa um pouco empenada, dependendo do livro, né? Conforme você vai usando. Mas, tirando isso, realmente são edições muito caprichadas no quesito texto, qualidade do papel. Gente, ó, cheirinho de novo que tá ainda. E esse é um livro que eu já li, né? Só que eu queria colocar nessa coleçãozinha, né? Justamente por ser do Dickens também e por ser dessa coleção. E aí, como eu falei que comprei outros da Penguin, né? Eu também comprei este aqui, que é o Vermelho Negro. Esse eu nunca li. E eu só ouço as pessoas falarem maravilhas. Eu tenho muita curiosidade com essa história. Mas eu não sei muito, assim, sobre o que é o enredo, né? Eu sei que as pessoas falam que amam e falam muito bem. Então eu tenho vontade de ler. Eu acho que eu tenho uma outra edição da Martin Claret, se eu não me engano, bem bonita aqui na estante, mas eu queria também a da Penguin, né? Então, assim, meu Deus do céu, a pessoa que coleciona livros tem esse sério problema, né? Que é mais de uma edição do mesmo livro. Mas este foi o último, então, que eu comprei da Penguin. Mas, empolgada também com o Dickens, comprei mais um do Dickens, que foi o Tempos Difíceis. Esse aqui é da Boitempo, e eu gostei bastante dessa edição também. Não conhecia, acho que não tem nenhum livro dessa editora na estante também, a não ser esse agora. E olha só que bonitinho aqui por dentro. Ele também tem esses detalhes, né, na edição. E tem outros detalhes por dentro também, ó.
mas eu nunca li nenhum livro dessa editora, não sei como são os textos. Comprei porque realmente não tinham outras opções deste livro, assim, de outras editoras, né? Alguns livros do Dickens eu percebo que são muito difíceis de a gente encontrar boas edições aqui no Brasil. Então eu acabei achando essa aqui e eu já achei bem legal essa capa, né? Eu achei essa capa muito louca e resolvi, né, pegar essa edição porque também só tinha essa. Mas ela tem ilustrações por dentro também, que é algo que eu acho muito bacana. Então, ao longo do livro aqui tem várias ilustrações. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas dentro desses últimos 2 meses. Porém, também tem 2 livros aqui que eu já abri, assim, eu tirei pelo menos da caixinha, né? Mas eu acabei de tirar do plástico pra mostrar pra vocês. O primeiro deles é esse aqui que se chama Wild Hill. É da MFG Ramos. E, gente, essa edição, ela é confeccionada pela própria autora, mas eu achei tão bonitinha, sabe? Ela é, tipo, macia. E a ilustração ficou bonitinha também. Então, tô bem curiosa. É um romance. E mais pra frente eu vou ler e vou comentar aqui no canal com vocês. E o outro que eu também já abri, né? É esse box aqui da editora Aleph, do Orwell. Então, aqui ele tem 2 livros, né? Os mais famosos, né? Do Orwell. Mas eu achei esse box muito lindo, gente. Achei as ilustrações muito legais, assim, né? Bem bonitonas, apesar de serem um pouco caricatas, né? Mas é a ideia mesmo. Então, aqui, olha só, gente, nossa, é muito sensacional essas edições, olha isso, gente, olha que coisa incrível, eu amei, tá muito caricato, assim, mas muito a cara das histórias também, então eu gostei muito dessas edições, tá? E, como vocês sabem, né, a editora Aleph, por dentro, o livro é todo trabalhado também, né, tem vários detalhes na diagramação, enfim, muito legal, inclusive, material perfeito, né, tudo de muita qualidade. E olha só o que que vem também, cartelinha de adesivos. Muito legal, bem divertida essa edição, gostei. E agora vamos para as caixas. Vamos para a parte de unboxing desse vídeo, que eu sei que vocês amam. Eu também amo, estou muito curiosa com algumas caixinhas aqui, ó. Vamos começar com essa aqui, que é da Autêntica. Então, vamos ver o que, que eles me enviaram. Ah, sim, eles me enviaram A Filha de Auschwitz, de Lily Graham, e eu... Graham? Não sei se é assim, gente. Mas eu já vi outras pessoas mostrando esse livro aí na internet, vi algumas pessoas recebendo. É um livro baseado numa história real, é da mesma autora de O Segredo da Livraria de Paris, que eu também vi muita gente comentando. Bem bonita essa capa, essa edição. E o que diz aqui atrás é o seguinte: mais de 700 bebês nasceram em Auschwitz. Poucos sobreviveram. Este livro é inspirado na história de um deles. Eu achei muito legal, gente. Eu fiquei com vontade de ler, viu? Apesar de eu não estar muito na vibe de guerra e de histórias tristes para chorar, mas achei bem interessante, né? Então, pra quem gosta do tema, é uma boa pedida. Pacotinho da Nova Fronteira, então. Esse aqui, será que eu consigo rasgar? Deixa eu ver. Eita! Ai! Ai, caraca! Não fala uma coisa... Nossa, cortei mesmo o dedo no papel, gente. Tava pra acontecer, né, isso? Poemas de Pablo Neruda para jovens, com ilustrações de Odilon Moraes. Olha só, bem bacana. Deixa eu ver aqui, abrir ele pra conhecer, né? Olha só que bonito, gente. Nossa, edição gigante, né? Bem legal. Sabe que eu nunca li nenhum poema de Pablo Neruda? Você já leu? Não. Nunca li, eu tenho curiosidade até. Muita gente gosta, né? Aí tem os poemas, assim, de um lado e ilustrações do outro, né? E ele segue mais ou menos todo assim, com ilustrações e poemas. E muito bonitas as ilustrações mesmo, olha. Cadê? Passei por uma bem bonita aqui. Aqui, olha só. Bem feitinhas, né? Bem bonitas mesmo. Bom, tenho curiosidade, mas não tenho nenhum livro, a não ser esse agora, né? Do Pablo Neruda na estante. Bora para mais uma caixinha, caixinha da Intrínseca. Eu tô aqui só de olho, meu dedinho cortado, né? Mas eu sabia, cara. Mas eu achava que um dia eu ia me cortar com este estilete. Mas foi com papel mesmo. Oh, meu Deus. Nossa, uma caixinha grande, né? Pesadinha. O que será? 2 livros. Ah, peraí. Não terminei nem a palavra. Livros. É, do Ripley. Imaginei bem que eu desconfiei desde o princípio. Olha só, gente, recebi 2 livros. É, acho que é uma série, né, do Ripley. Então aqui eu tenho o Talentoso Ripley, que eu morro de vontade de ler, vocês já sabem. Tá na minha lista de livros pra ler em 2021, 2022, 2024. Tipo assim, né, vai permanecer se eu não ler ainda, né, vai sendo empurrado. Mas olha, eu tenho muita vontade de ler e essas edições já dão aquela empolgada, né, porque são edições muito bonitas, combinam inclusive, né, entre si. E com aquela outra edição de um livro que eu não gostei da autora, né, da Patricia Highsmith, que é o Em Águas Profundas. Mas mesmo assim, eu tenho vontade, continuo ansiosa pra ler a história do Ripley, né? Então tem esse aqui que é o Talentoso e esse aqui que é... Deixa eu ver, porque não dá nem pra ler direito. Ripley Subterrâneo.
Ripley Subterrâneo. Subterrâneo. Gente, não tá nem conseguindo entender aqui. Olha que linda, gente, a edição por dentro. Não, todo lindo esse livro, né? Os dois, na verdade. Olha só, vamos abrir esse aqui pra ver a folha de guarda. Bem legal. E eu tenho muita vontade, né? Como vocês já sabem, então, com certeza, lerei. Eu espero que pelo menos o Talentoso Ripley eu consiga mesmo ler esse ano. Vamos pra mais uma caixinha. Tem uma caixinha aqui da Dublinense. Ai, meu Deus, que será? Curiosa, porque Dublinense tem cada livro incrível. Ai, meu Deus. Manda mais, manda sempre, né? Que eu não recebo muito aqui, gente, de editoras como Todavia, Dublinense. É, editoras que eu gostaria, sabe? Que tem alguns livros que eu fico namorando. Aí eles não me notam. Olha só o que eles me enviaram. Deixa eu ver. Ai, parece... É, eu ia falar, parece daquele Afonso Cruz, né? Do... Precisamos... Como é que é? Vamos comprar um poeta. Isso. É verdade, ó. Ah, os dois são dele, ó. Que legal. Um se chama Nem Todas as Baleias Voam. Olha que lindinho. Bem bonitinha a edição. E o outro, A Boneca de Kokoschka. Acho que é assim. Alguma coisa assim, gente. Kokoschka. Kokoschka, não sei. E são edições bem bonitinhas também, gente. Eu gosto muito do trabalho da Dublinense. Trabalho gráfico aqui, editorial, é muito bonito. Por dentro também tem mais detalhes, ó. Então, muito legais essas edições. Bem gostosinhas mesmo de manusear, né? Tão gostosas de ler. Olha que bonitinho também. Ai, achei muito lindos. Muito obrigada, Dublinense. Amei as edições. Vamos para uma caixinha agora da Companhia das Letras. Esse, eu acho que... Não sei, será que é o do Dickens, eu ia falar? Nada a ver. Ai, Jesus, só porque eu quero falar, me foge a palavra. Do King, aquele que até hoje eu não recebi edição física, depois. Aí, é isso. Cara, é muito difícil. Ai, não é. Mas é um que eu também queria muito, né? Que é o Malibu Renasce, da Taylor Jenkins Reid. Na verdade, é da Paralela, que é um selo da Companhia das Letras. Eu vou abrir aqui, só porque eu tô muito ansiosa. Mas essa é uma prova antecipada. Então, não é o livro finalizado, como ele vai ser vendido na edição comercial. Eles mandam antes pra alguns jornalistas, influenciadores, enfim, criadores de conteúdo. Nossa, cara, que linda essa edição rosinha, assim, muito linda. Ai, meu Deus. Só que aí já começa assim, né? Então não tem aqueles detalhes que talvez tenha na edição comercial. Mas já estou ansiosa aqui pra ler. Ai, meu Deus. Taylor Jenkins Reid só deixa a gente cada vez mais eufórica, assim, pra ler os livros dela, né? Então espero conseguir ler esse também em algum momento logo, assim, em algum momento próximo. Agora vamos para uma caixinha do Grupo Editorial Record. Essa, eu não sei se você acha que é alguma daquelas que a gente tá esperando. Pode ser, né? Não sei, será, menina? Vamos ver aqui, não sei. Que tem algumas que eu já estou aguardando aqui pra vídeo no canal e tal, mas que tá demorando muito a chegar. Eu não, nossa, quase acertei meu dedo aqui agora. Mas eu não... tô usando o negócio do contrário. Mas eu não sei, porque a gente tá acompanhando rastreio, não era. Ver. Ah, esse é sim. É um dos que eu lerei. Inclusive, estávamos falando dele hoje, né? Se a gente soubesse, tinha até aberto pra mostrar no vídeo de update de leituras. Mas eu lerei este livro do Sidney Sheldon este mês de junho. Então, lerei A Fênix. Não sei em qual momento do mês, né? Não me cobrem. Mas lerei aí em algum momento. E eu nunca li nada do Sidney Sheldon. Então, estou ansiosa porque as pessoas falam muito bem, né? Super famoso. Então, quero muito ver se eu vou gostar também, né? E esse livro é do Sidney Sheldon com a Tilly Beggs Shea, alguma coisa assim. Mas eu não conheço essa autora. Mas o Sidney Sheldon a gente conhece, né? Nossa, veio um marcadorzinho de páginas aqui dentro também. Uma pitada de amor. Um outro livro, não é desse daqui. Nossa, gente, tô ansiosa. Será que é muito grande? 420 e poucas páginas. Eu nem sabia o tamanho. Parece um pouco grandinho, né? Espero que seja muito empolgante. Engraçado que eu gostei dessa capa, né? Uma capa que tem pessoa, mas mesmo assim eu curti a ideia da capa, assim, com fogo aqui embaixo. Gente, me contem aí nos comentários, por favor, se vocês gostam do Sidney Sheldon, se vocês indicam, qual livro vocês indicam. Me contem a experiência de vocês, porque eu já estou curiosa aqui. Olha, mais um pacotinho, uma caixinha. Eu ia falar, meu pacotinho da Dublinense. Que felicidade! Qual será este? E pior que, apesar de eu gostar das edições, eu não acompanho muito, assim, os lançamentos, né? Então, o pior que eu não tenho, assim, a menor ideia. Também não avisam o que eles vão enviar e tal. Ai, meu dedinho. Pronto. Então, eu não sei. Ai, meu Deus. E é um livro pequeno, imagino. É, curtinho. Ué.
Ah, eu já ia falar, Boucher Mecheta, porque veio um marcadorzinho, mas não é, né? É uma autora que eu não conheço, Cristina Judá. Elas Marchavam Sobre o Sol. Eu não conheço essa autora nem esse livro. Preciso procurar mais a respeito, mas se vocês conhecerem, eu tô querendo abrir, mas tô com medo de estragar. Se vocês conhecerem, vocês me contem aí também nos comentários pra eu saber o que vocês acham, já leram, gostaram ou não. Principalmente desses livros que chegam aqui e eu não conheço ainda, né? É muito importante a opinião de vocês, porque aí vocês me empolgam pra ler mais, né? Passar na frente da lista de leituras ou não. Olha que bonitinha a edição também. Bem bonitinha. E como sempre, aquelas edições bem fofas, bem caprichadas por dentro, né? Então, muito linda essa edição. Obrigada por mais este livrinho, este presente dublinense. E agora eu tenho uma caixa aqui da Arqueiro que tá um pouco vazia. Na verdade, é uma caixa grande. Eu não sei se isso aqui é livro. Eu tô achando que não, mas tô curiosa aqui. Vamos ver o que é. É livro sim, minha louca. Achando que não é o papo. Peraí. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. É um livro do Harlan Coben, O Menino do Bosque. E eu nunca li também nada deste autor. Tem muitos autores, né, de suspense e thriller que eu não conheço, de romance policial também, né, que eu nunca li, apesar de serem muito famosos, muito conhecidos, né. E esse é o caso do Harlan Coben. Eu tenho muita curiosidade em ler, assim como aquele outro autor também, Joel Dicker. Também é autor de suspense, romance policial, essas coisas assim, e eu nunca li. Ai, meu Deus, gente, é muito livro, pouco tempo. A gente não sabe nem o que fazer, como que você devora os livros, se enfia. E assim, não tem como, né, gente? A gente dá conta de tudo. Mas é muito livro pra pouca vida, né? Pra pouco tempo pra ler. Você não acha, Andresa? É verdade. É muito livro pra pouca vida. Pouca vida de leitor, né? Tem que ter mais horas, né? Mais horas, enfim. Mas assim, ainda quero muito conhecer, pelo menos conhecer, né, o autor, ler, ver o que eu acho. E se vocês tiverem algum outro pra indicar, eu acho que eu tenho um livro dele em e-book até no Kindle. Mas se vocês quiserem me indicar outros, fiquem à vontade aí. Eu sei que tem, inclusive, adaptação na Netflix, né, de livros dele. Então, quero conhecer também. Chegou a hora de trazer os pacotes aqui do sofá pra baixo. Então, bora lá. Pronto. Vamos, até que agora eu perdi, meu Deus, o negócio. Cadê? Jesus. Achei. Quem achou foi a Andresa. Caixinha da Companhia das Letras. Outra. Vamos ver aqui. Ah, sim. Este, sim, é o depois do King, né? Que falei pra vocês que estava aguardando já há muito tempo, né? Já tá aqui esperando na minha coleção há muito tempo. Tem vídeo no canal. Nossa, olha como ele é curtinho, gente. É muito curtinho. Como pode? Pra vocês verem, né, que realmente quando eu falei no vídeo que era super fluido, rápido, que dá pra ler em um dia, dois dias, é porque realmente é bem curtinho. Vou deixar o link aqui do vídeo no canal, caso vocês não tenham assistido, tá? Assistam lá, que tá muito legal aquele vídeo. E veio até um pôster também que tem a ver com... Não vai dar pra ver, eu acho, ele inteiro aqui, né, na gravação. Mas, enfim, tem tudo a ver com um aspecto aqui da história. Bem legal esse pôster. E veio o marcador também. Olha que legal. Peguei uma outra caixinha aqui da Sextante. Eu acho engraçado que essas caixinhas vêm com... Dá pra você ver, né, que vem uma caixinha mesmo dentro, né? Tô cheia dessas caixinhas aqui. É bom pra levar também no correio, né? Pra reutilizar. Vamos ver. Tem nessa aqui. Bom, que é fácil de abrir, né? É, super fácil de abrir também. Eu gosto dessas. Gente, a Amora tá deitada aqui no meio das coisas. É incrível como ela gosta de ficar no meio do caos, assim, né? Meio dos fios, das caixas. Ó, nessa caixinha veio o livro Caçadas de Vida e de Morte, de João Gilberto Rodrigues da Cunha. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar como é que veio, ó. Bem bonitinho. Vou tirar daqui. Nossa Senhora. Que bonitinha essa capa. Bem bonitinha mesmo. Gostei das cores também, bem linda, mas eu nunca tinha ouvido falar nem do autor, nem desse livro, né? Mas bem interessante. Depois vou olhar com mais calma. Vamos para o próximo. Essa caixa aqui, meu Deus. Na verdade, esse pacote daí é de ouro. E, assim, né? Bem, tipo, bastante coisa, né? Parece. Ai, meu Deus. Tipo, quase que aberto, olha. Não precisei de nada. Quase aberto o negócio. Minha nossa. Vamos ver. Não vai. Acho que não vai. Ai, quase. Mais tarde. Ah, sim, ó. Eu tô lendo assim, ó. Neil. Aí é Nelson Rodrigues, né? O negócio. Nelson Rodrigues, O Reacionário, Memórias e Confissões. Gente, também outro autor que eu nunca li. Gente, é muito autor nessa vida. E aí o pessoal vai ficar, nossa, você lê tanto? Como que você nunca
nunca leu Nelson Rodrigues? Mas, gente, muitos autores eu nunca li, né? Autores super famosos, inclusive, né? Ah, sim, são três livros dele. Esse aqui se chama A Cabra Vadia, Novas Confissões. Nossa, que nome engraçado, gente. Não tô conseguindo falar sem rir aqui. Mas, enfim, eu sei que o autor tem muito dessa questão do humor, né? Nas suas obras, que são gostosas de ler, engraçadas. Tem muitas crônicas, né? Cotidianas. Então, eu tenho curiosidade também, mas nunca li. Esse outro aqui se chama O Óbvio Ululante. Acho que é isso. As Primeiras Confissões também. Eu acho que talvez seja uma série, alguma coisa assim, uma continuação. As Primeiras Confissões. Esse barulho é o quê? Mora. Mora atravessando, né, o mar de caixas. Ó, bem legal. Então agora eu já tenho alguns livros, né, do autor aqui na estante, pra quando bater aquela curiosidade eu pegar algum desses pra ler. Se vocês me recomendarem algum, né, quem sabe eu já passo na frente. Pacotinho da Valentina. Faz tempo que eu não recebo um livro da editora Valentina por aqui. Nossa, muito tempo que eu não leio também nenhum livro da editora. Vamos ver qual é este. Ai, meu Deus, que bonitinho isso. Jesus. Olha isso aqui, gente, que fofo. O catálogo da editora. Ai, meu Deus. Já amei. Ai, que fofura. E aí, aqui dentro, na verdade, é um catálogo mesmo, tá, gente? Tem os livros, lançamentos da editora e tal. Vem um monte de marcador de páginas. Olha que monte. Um monte de marcador de páginas. Veio também aqueles negocinhos de botar na porta, que eu esqueci o nome. Estou lendo, Não Perturbe. Leia o que te faz feliz, muito fofo. E o livro que veio foi A Garota que Lê no Metrô. E se os livros tivessem o poder de transformar a sua vida? De Christine Ferret Fleury. Não sei se é assim que se fala, mas... bem fofo, gente. Eu amo livros com ilustrações assim, bonitinhas, fofinhas na capa. Agora, não sei se é um livro, tipo, de quadrinhos, né? Se é uma história em quadrinhos ou se é uma história mesmo em prosa. Porque eu tenho outro livro da Valentina aqui que, se eu não me engano, é em quadrinhos e tem essa mesma pegada, né? Então, sei, mas já tô curiosa aqui pra ver mais. Meu Deus, tem mais uma pilha gigante aqui. E ó, que eu falo pra vocês, gente, é um calor, um calor. Jesus, como é que você tá aguentando aí, Andressa? É difícil. Gente, pelo amor de Deus. Nem verão, não é? Que isso? Me ajuda aí. Ai, vamos para um da Intrínseca. Vamos ver. Esse aqui é... ué, esse aqui eu acho que eu não conheço. Não conheço. Peraí, acho que... será que eu não tinha visto? Nossa, que capa massa. Olha só, gente. Vocês conseguem ver aí o tipo da capa, assim, né? Que tem baixo relevo, alto relevo, não sei. A Mora tá se coçando ali. É leve. E bem, bem legal mesmo, né? Essa capa. Deixa eu ver. Ah, sim, olha. E o corte também, olha. É em preto, né? Bem legal. Tipo os livros da CJ, né? Por dentro, assim, folha de guarda vermelha. Nossa, bem legal, ó. Só que eu nunca tinha ouvido falar, né? Porém, aqui, né? Está parecendo ser um livro de terror, suspense, né? Aqui atrás diz assim. Um estranho à espreita, um espírito selvagem, uma entidade, um sussurro ao ouvido de um menino. Quando o filho de 5 anos de Juliet e Richard morre de repente após cometer uma série de atos inexplicáveis de violência, instigado, segundo ele, por uma voz misteriosa, o mundo dos dois desmorona. 6 meses depois, Juliet se recusa a sair de casa e passa os dias fazendo gravações no quarto do filho, esperando conseguir provas de que ele continua lá. Bem bizarro, né? Pra quem gosta, muito legal. Próximo é outro da Companhia das Letras. E agora, qual será? E aí, qual vai ser? Qual será esse, Andresa? Você sabe? Não. Não tem nenhum chute. É. Olha, bem... nunca ouvi falar, gente. Impressão Sua, de André Dahmer. Dahmer, não sei. Poemas. Então, são alguns poemas desse autor que eu também nunca tinha ouvido falar. Diferente, né? Capa diferente também. O que é essa capa? Asas? O que você acha? Então, impressão minha então, é que são asas. Ah, você colou da minha ideia. É, tenho certeza. Então, depois tem que dar mais uma olhadinha, não conheço. Quem conhecer algum desses livros aí que eu tô mostrando que eu não conheço, deixa nos comentários, viu? Outra da sextante que também vem com caixinha, ó. Vamos ver então. Esse aqui é fácil de abrir, bem facinho. Eu tô falando que é fácil, mas não. Vamos lá. É sim. Mais uma caixinha bonitinha da Arqueiro. Ó, esse aqui é da Julia Quinn. Veio um marcador. Veio também um pin, né? Um bottom, um pin, alguma coisa assim. Pra colocar em... deixa eu ver se dá pra vocês verem direitinho. É um pin pra colocar em mochila, em estojo, em jaqueta, enfim. E este é o livro. Caiu aqui, peraí. Damas Rebeldes 1.
É o nome da série, pelo visto. O livro se chama Esplêndida, a história de Emma. Olha que bonitinha essa capa também. Gostei da moldurinha, assim, da cor verde, né? Bem fofo. Mas eu nunca tinha nem ouvido falar, gente. Eu não acompanho muito lançamentos. Na verdade, no geral, não acompanho, mas especialmente os de romance. Aí que eu não acompanho mesmo, porque eu não leio tanto, né? Então acabo não ficando sabendo, né? Só fico sabendo depois, né? A última a saber. Mas muito legal. Quando eu fizer um romancinho de época, já tá na mão, né? Ué, outra caixinha da sextante aqui. Gente, será que tem mais alguma? Ou só essas mesmo? Acho que é isso. Tá acabando, inclusive, gente. Finalmente, não tem mais nenhum livro aqui em cima. Nenhuma caixinha, né? Vamos lá. Deixa eu ver. Outra caixinha cor-de-rosa. Ah, essa aqui é... Nossa, gente. Outra autora que eu também não conheço. Ai, meu Deus. Essa é a Christine Hannah, que muita gente gosta. Muita gente conhece. Veio esse panfletinho aqui falando um pouquinho. Veio o marcador e o livro. Naquela edição que se chama Pop Chic, da editora, que eles têm feito, né? Que são edições assim, mais simples, né, e mais em conta também, né, então mais acessíveis, são edições tipo de bolso também, são menorzinhas, tá vendo? Um papel um pouco mais simples, mas super legal também, né, bem acessível e tal. E esse livro, eu acho que é um dos principais da autora, se eu não me engano, aqui diz que foi eleito o melhor romance histórico do ano, e aqui na frente diz assim, na França sitiada pelos nazistas, duas irmãs se veem em polos opostos ao encarar um inimigo comum. Gente, muito linda essa capa. Eu amei. Nossa, mais um livro, assim, sobre guerra. Mas que eu tô ansiosa pra ler também, apesar de não querer ficar triste. Mas não tem jeito, né? Agora eu tenho caixinhas de assinatura. Acho que é só isso. Ah, não, tem mais uma caixa aqui da Amazon. Ai, meu Deus. Essa aqui é um presente, que eu já sei o que é, porque eu... Curiosa, né? Já peguei aqui, tirei a nota fiscal, olhei o que que é. E é um presentão que eu fiquei me segurando todo esse tempo pra deixar pra abrir com vocês em vídeo. Só que eu perdi... achei o estilete. E aí eu queria, né, abrir em vídeo e tudo mais, mas fiquei um tempão aqui com esse presente, esperando, porque eu quero ver como é este livro, né, pegar ele em mãos. Ai, meu Deus. Será que vocês adivinham que livro que é? É um presente que eu recebi de uma seguidora e ela pegou na minha wishlist. É um livro que eu já comentei aqui no canal que eu queria. E é um livro que tá há muito tempo na minha wishlist. Então... Será que alguém... Você sabe? Eu acho aquele que eu comentei. Especial do Steinbeck? É! Ai, estragou a surpresa! Eu ia fazer mais um mistério! Você já vem falando, assim... Eu nem achei que eu ia acertar. Só pra falar que você sabia, assim... Amiga! Aprender a fazer um suspense, cara! Bom, então agora vocês já sabem que é um livro do Steinbeck, né? Especial e tal. Veio nesse pacotinho de presente. E veio com um bilhetinho aqui. Da Mônica Nogueira, que foi quem me presenteou. E ela falou assim... Esse é o seu livro mais antigo da sua lista e pelo que eu ouço, um bem especial também, né? Espero que aproveite muito. Abraços de Mônica Nogueira. Muito obrigada, Mônica! Arrasou demais! Perfeito esse presente! Não podia ter sido melhor. Muito obrigada, viu? Nossa, obrigada mesmo. Deixa eu mostrar aqui. Gente, que eu mesma quero pegar em mãos. Ai! Ai, meu Deus, que delícia! Esse livro é maravilhoso! Gente, eu vou abrir aqui, porque no plástico nem deve dar pra ver direito, né? Mas ele tem, assim... Ele é uma edição, na verdade, de aniversário, do aniversário de 75 anos da obra. É em inglês. Ai, meu Deus. Nossa, desculpa o barulho, galera. Vamos lá. É um livro com uma edição que imita, assim, uma edição velhinha, sabe? Uma edição tipo de... Uma edição tipo de sebo, velhinha, sabe? Então ele tem esse tom meio amareladinho, essa fonte maravilhosa. Ai, gente, que lindo! Meu Deus! E ele é uma capa de jacket, né? Então, assim... Ai, meu Deus, muito lindo. Nossa, lindo demais! Ai, Jesus. Vou botar ali no meu altarzinho do Steinbeck, né? Olha só, gente. Olha que lombada mais linda do mundo. Meu Deus, até a cor, assim, é todo perfeito. E olha só que lindo aqui por dentro também, gente. Oh, meu Deus. É muito linda essa edição. E é uma edição, assim, que tava sempre muito cara, assim, né? E eu acabava não tendo aquela coragem, assim, de comprar, né? Até por ser um livro que eu compraria muito, assim, pra colecionar, né? Pra reler um dia e tal, que eu também pretendo reler de novo, né? Eu já li, reli, quero reler de novo. Mas como era para uma releitura, né? E tudo mais, eu não queria gastar tanto ainda neste livro. Porém, uma hora eu ia acabar comprando, porque, assim, realmente é edição linda. E essa jacket também é a coisa mais fofa. Até as fontes, sabe, gente? Ai, muito lindo. Olha só aqui atrás. Ai, meu Deus. Que
Que perfeito. Nossa, muito obrigada, viu, Mônica? Arrasou demais, presentão. Obrigada mesmo. Vou guardar com todo carinho. E agora que eu já estou suando, nervosa, porém feliz, bora pras caixinhas de assinatura? Eu tenho duas do Intrínsecos aqui e duas da Clube Box. Olha só, coincidência. Pera, não vou pegar agora não, que eu já tô aqui caindo aqui com um monte de caixa. Vamos começar pelo Intrínsecos. Eu vou abrir e vou olhar qual que é e eu falo pra vocês, caso vocês, né, não queiram saber, vocês assinem, etc, aquela coisa toda, né? Então vou avisar qual que é a caixinha de qual mês pra vocês pularem aí o vídeo, caso não queiram saber, né, qual livro que veio. Ah, essa aqui eu acho que é a mais recente, tá, gente? Deixa eu ver aqui pra falar pra vocês. Bagunça, que bagunça. É, essa aqui é a mais recente, tá? É a de junho. Eu acho que eu vou abrir a outra primeiro, né? O que você acha? Eu mostro logo essa de junho. Mostra logo essa. Mostra essa? Estão avisados, hein? Tá, estão avisados, tá, gente? Então, é o livro da caixinha de junho. Dando tempo pra você pular, tá, vídeo? Caso você não queira saber. O livro é o Susan Não Quer Saber do Amor, de Sarah Haywood. Essa é a capa comercial quando foi lançado o livro, né? Veio esse cardzinho, cartão postal. Ah, sim, esse aqui eu já tinha visto o pessoal comentando, né? O mimo, mas deixa eu mostrar a edição primeiro. Gente, esse tom de rosa não tem. E é muito lindo. Que fofo. Muito lindo esse tomzinho de rosa. Peraí. Ai, meu Deus. Pronto, ó. Olha só que lindo. Ah, muito lindo mesmo. Eles colocam sempre a fitinha assim, bem combinando mesmo, da mesma cor. Ai, Jesus, venha, venha. Bem bonitinho, ó. Muito lindo. Então, esse livro que eu ouvi muitas pessoas falando bem, né? Falando sobre a história, né? Não vi ninguém que tivesse lido já, mas falando que parece ser incrível e tal. Parece que vai ter adaptação, acho que na Netflix, não lembro. Mas vai ter uma adaptação com a Reese Witherspoon como personagem, como protagonista. Então, eu já fiquei ansiosa, né, gente? Adaptação com a Reese, né? Com certeza, ela deve ter curtido muito a história pra topar fazer, né? Então, já tô ansiosa aqui. A revistinha, né? Bem linda, como sempre. E o mimo dessa vez foi uma espécie de brinquedo aqui de torre, acho que é de madeira, deixa eu abrir. Ai, meu Deus. É, tipo um MDF assim, né? Então são vários bloquinhos. Eu não vou abrir tudo aqui pra mostrar pra vocês que vai cair tudo, vai virar uma bagunça. Mas é isso, é uma torre pra você ir montando aqui, aí explica, né, direitinho por que, o que isso tem a ver com a história. Agora vamos para a próxima. Esse deve ser o de maio, né, eu acho. É, só pode ser o de maio. Deixa eu ver aqui, pra ter certeza. Não tá isso. Onde é que tá? Ah, não tá. Ué, tô perdida, gente. Bem perdida aqui. Esse aqui eu não vi revistinha, não sei. Não sei se ele não vem mesmo, ou o meu que não vem sem revistinha. Mas o livro é Nossa Parte de Noite. É, então, se eu não me engano, né, o de maio, porque geralmente eu olho na revistinha, né, mas não veio aqui. E eu acho que é isso. Deixa eu ver. É, fiquei um pouco perdida aqui, gente, mas eu acho que é isso mesmo. Vou tirar aqui, inclusive, né, normalmente a revistinha vem junto, assim, né, com o livro. Mas vou abrir aqui. Nossa, bem grandinho esse livro, hein. Nossa Parte de Noite, né? Nossa Parte de Noite, Mariana Henriques. Lembrei por essa folha de guarda aqui, que eu já tinha visto pessoas mostrando mesmo, né? Essa folha de guarda diferentona. E, gente, esse livro tem mais de 500 páginas, cara. Olha, é enorme mesmo, nossa senhora. E veio com a fitinha combinando também. Muito linda essa edição. Mais um tom de roxo. Esse aqui, ó, tá bem parecido, hein? Com o Adultos ali, né? Tá bem parecido, ó. Acho que esse aqui repetiu. Gente, agora vamos para as últimas caixinhas, que são as da Clube Box. Eu estou derretendo. E as caixas aqui, a Amora andando pelas caixas ali. Coitada da Amora, tá presa ali no meio das caixas. É, filha. É isso aí. Nossa, um mar de gente. Pera aí, cadê meu celular? Pra eu filmar, pra mostrar pra vocês. Atrás de você. Não, é o seu. Tá aí. Cadê o meu? Deve estar por aí. Ah, pera aí. Tava. Amora, vem cá. Você tá me ignorando. Vem, Amora. Aqui, ó, filha. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, mamãe. Tá impossível, como né? É que ela vem? Ela tá vem, presa. Vem, é isso. Vem, vem. Não, não dá, mamãe. Fiquei por aqui mesmo. Vamos lá, então. Clube Box. Eu só... Cadê, gente? Tá difícil, né, esse negócio hoje. Eu só não sei também, tipo assim, qual é qual. Quando eu abrir, eu falo pra vocês, tá? Pra vocês não pegarem spoiler. Deixa eu ver. Aqui. E agora? Qual que é este?
Essa é a de maio, tá? A Clube Box de maio com o tema alucinação. Então vamos ver o que que veio. Ó, veio uma edição de colecionador de DVD do Hitchcock. Olha que legal, gente. Gostei, hein? Vem os filmes A Mulher do Fazendeiro. Não sei se é filme ou se é curta, não sei lá. Entre a Lei e o Coração, Champagne, Ricos Estranhos, O Mistério do Número 17 e Jogo Sujo. Então aí, 7 filmes ou curtas. Acho que são filmes mesmo, né? Mas, enfim, muito legal. Deixa eu abrir, porque eu também quero ver como é que é por dentro, porque eu gosto agora. Muito cuidadinho. Eu gosto muito de ver essas edições de colecionador, que são bonitas, né? Geralmente, por dentro, bem bonitinho. Olha que legal. É, realmente, é um box, né? Que vem aqui com... É, são filmes mesmo, né? Porque vem com 3 filmes. Nossa, olha que lindo, gente, aqui atrás. Olha só. Poxa, bem especial mesmo, hein? Essa edição que eles enviaram. Gostei pra caramba, hein? Muito bom. Pra quem gosta do Hitchcock, então, caraca, arrasaram. Muito bom. Deixa eu ver o... Ai, que é isso? Eu fui muito curiosa, né? Eu ia ver a camisa, mas tô vendo isso aqui também. 11 dias... Sage, Aleta Vital. O que que é isso, gente? Não sei. Mas é alguma coisa assim, tipo, talvez um HQ? Você já abriu a sua? Você abri recebeu? A minha. É HQ? É livro? Tipo, prosa? O quê? Lembra? Não lembro. Não lembro. Eu gostei ótimo. Mesmo do DVD. Ai. E da blusa. Da blusa? Uhum. Ó, veio também, tipo, um pôster que dá pra fazer um quadrinho também, ó. É legal, com algumas cenas de filmes. E isso tudo explica, né? Vocês acompanham aqui os book hauls sempre, né? Sempre explica nesse papelzinho que vem da Clube Box, né? Vem com mais dicas, vem com QR Code, às vezes, pra você acessar coisas. Então, super legal. E aqui fala, né? O box com 7 filmes do Hitchcock. A camisa, que eu vou abrir agora. E tem o que mais? A graphic novel mesmo. E... um pôster, né? O pôster é uma cortesia da Classic Line em homenagem aos primeiros filmes do mestre do suspense Hitchcock, numa colagem exclusiva para assinantes da Clube Box. Repare no canto inferior direito um jovem Hitchcock e a sua assinatura printada. Item colecionável e perfeito para sua parede cinematográfica. Muito legal, porque aí dá pra fazer quadrinho também, né? Vamos ver a camisa. Curiosa. Deixa eu ver. Nossa, bem legal, hein? Curti essa camisa, hein? Você veio com essa camisa outro dia aqui em casa? Foi, né? Eu sempre uso spoiler. Ah, sempre me dando spoiler. Bem que eu vi que era meio diferente, então era essa. Welcome to Lynch's Mind. É isso, Lynch's Mind. Deixa eu ver, tá difícil, né, gente? Deixa eu ver o que é isso, ver as referências da camisa. O artista Felipe Anjo mergulha fundo na mente do cineasta David Lynch. Nossa camiseta exclusiva é uma viagem literal em seus filmes e séries de TV. E faz jus às suas inventividades, suas loucuras e suas obras de arte, tão geniais quanto fora do padrão. Vamos desvendar aqui cada homenagem. Então tem homenagem à marca em zigue-zague característica, mais o anão que fala ao contrário em Encontro Inusitado, mais o número de habitantes destacado na abertura da série de TV e filme de Twin Peaks. Na silhueta geral do desenho é possível ver o protagonista de Eraserhead, a começar pelo seu cabelo esquisito. Então essa silhueta aqui, né? A começar pelo cabelo esquisito. Uma das orelhas não está pintada, é a orelha encontrada de veludo azul, de 1986. Ah, essa de cá. E o estilo Elvis Presley no cabelo e a boca vermelha são do casal de Coração Selvagem. Muito legal. A marcação no chão da Estrada Perdida. Gente, quanta referência. As palmeiras de LA e as estrelas que iluminam a Cidade dos Sonhos. A família de coelhos de Império dos Sonhos. Nossa, muita referência. Eu não conheço muito o trabalho do Lynch, eu acho. David Lynch. Tem que dar mais uma olhada aqui nessas referências. Nossa, muito legal. Vamos então pra segunda e última caixinha. Acabando este vídeo, assista até o final, hein, gente? Vocês não vão saindo não, hein? Eu quero ver como é que vai ser essa camisa aqui. Você já recebeu essa? Já. Já? Então, gente, essa aqui é de abril. Nossa, eu tô atrasada, hein? Tá bem atrasada. Tá bem atrasada. Tempo de violência. Nossa, tô atrasadíssima. É, veio uma camiseta branca. Ai, que legal essa aqui. É, nunca tinha visto mesmo. É, nunca tinha visto. Olha que bacana, gente. Não sei se vocês vão conseguir ver aí direitinho, né? Mas a ilustração bem, Tarantino. Bem legal é do Tarantino, ó. A Prova da Morte, Kill Bill, Jack Brown, Pulp Fiction, Cães de Aluguel, Django, que mais? Os Oito Odiados e Era Uma Vez em Hollywood. Muito legal. Curti esse aqui, hein? Vamos ver logo a outra camisa? Curiosa. Nossa! Deixa eu ver. Calma, vamos uma coisa de cada vez. Nossa, gente, eu amo as camisas da Clube Box, sério. Nossa, essa aqui é de Bacurau, olha, todo mundo gosta. Muito legal. Poxa, eu sou a única que não assistiu também Bacurau, não. Tenho certeza. Eu vi um post esses dias no Instagram que a pessoa falava assim, gente, o que é essa loucura de Bacurau que parece até um, como é que era? Uma loucura coletiva, uma histeria coletiva. Porque todo mundo já viu, todo mundo gosta, mas ninguém fala do que é. O que que
tem Bacurau, não sei. Eu não sei até agora. Eu fico também meio... não, tem que ver. Gente, a gente tem que marcar um dia pra ver, tem. Sério. Porque a gente como tem que como é que a gente vai vestir a blusa sem condição, saber, né? Eu sei que o amarelo faz sentido, né? Você já faz, viu aqui? Eu não sei. Eu acho. Eu acho que amarelo faz sentido com Bacurau. Não? Não eu sei. Acho que tem uma coisa assim. Enfim, As Perdidas, né? É, vem um filme aqui que... eu não sei se eu conheço esse filme, não devo ter assistido. Mas eu conheço uma série de TV chamada Nikita, né? La Femme Nikita, na verdade, né? Que eu amava, amava. Quando criança, adolescente, assim, eu cheguei a fazer até um... tipo, eu inventar a história. Tipo fanfiction, né? Tipo, fanfiction, que eles chamam de... como é que é? É fanfic, né? É isso, fanfiction, né? Fanfic. É, acho que eu fazia fanfic, né? Tipo, aos 13 anos de idade, eu fazia fanfic de Nikita. Escrevia lá as historinhas, a continuação da história de Nikita. Esse aqui é o filme de Luc Besson, Nikita Criada para Matar. Então, este foi o filme que veio na Cube Box. E veio um livro, que é o Aliança do Crime. Esse aqui é o Johnny Depp, né? Na capa? Não. Não? Tô achando, né? Não? Gente... não é não? Quem é esse? Joga aí no Google pra gente. Joga aí, miga. Joga aí pra como gente é o nome ver. Do filme? Deve ser esse mesmo nome, Aliança não? Aliança do Crime. É, joga aí. Então, o livro é de Dick Ler e Gerard O'Neill. Acho que é isso, né? O'Neill, é. Mas eu nunca tinha ouvido falar, não, gente. Aqui fala que é um dos mafiosos mais conhecidos da história dos Estados Unidos. Nossa, e eu por fora, assim, né? A gente tá olha, muito mal. É. Eu conheço. Assim, deve ser, né? Porque meu olha Deus. O elenco aqui. Ah, então é. Claro que é, tá vendo, gente? Reconheço o Johnny Depp de longe. Apesar de eu ter nossa, desgostado. Que tá tão... mas é que eu fui fã por muitos anos. Então, se bate tão o olho. Diferente. É. Mas eu já vi, assim, muitos filmes do Johnny Depp. Então, assim, eu tenho bastante a fisionomia dele gravada, infelizmente, né? Porque depois morri de ódio. Mas, enfim, né? Por muitos anos eu gostei muito, assisti muitos filmes. Então, já vi ele, né, de várias versões, assim. Bom, gente, é isso, então. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deve ter ficado enorme aí, como sempre. Deixe seu curtir aqui embaixo pra me incentivar a gravar mais vídeos, mais book hauls. E eu vejo vocês, então, em um próximo vídeo aqui do canal. Um beijo enorme. E até lá. Tchau, tchau. I'm working.